Olá, pessoal, tudo bem? A nossa convidada de hoje mora aqui em Portugal, ela é empreendedora e veio contar um pouquinho da sua experiência aqui em Portugal, como que foi a sua vida inicial aqui, como que foi abrir uma empresa e, claro, como ela é da área do turismo, também como que está sendo essa situação atual, como que a empresa está se mantendo. Então, ela vai falar um pouquinho sobre isso hoje. Então, primeiro, Carla, seja muito bem-vinda aqui no canal, muito obrigada por ter aceitado participar aqui do nosso bate-papo, né? Bom, eu que agradeço, né? Me convidei, né, para ajudar aí os colegas, né, a produzirem conteúdo, né, se mostrar. Eu quero é mesmo contribuir para o teu crescimento e vamos inventar coisa para a gente fazer junto. Quem sabe esse é o primeiro de muitas coisas que a gente vai fazer juntas aí, Perfeito. né? Bom, meu nome é Carla, eu sou brasileira, eu vivo aqui em Portugal desde 2007. Eu vim para cá sozinha, sem ele nem beira, sem saber o que que seria da minha vida. E daí fiquei. Normal. Eu juro que não foi a intenção assim de caso pensado. Não, eu vou e nunca mais eu vou voltar para o Brasil. Não, eu não vim assim. Eu vim e realmente estava passando assim por uma mudança. Daquelas mudanças assim de vida total, né? E eu queria me encontrar, né? E aí achei aqui muito diferente, muito organizado, muito lindo, nunca tinha saído do Brasil, né? E me encantei e resolvi tentar, né? Até que eu conheci o meu marido, né? Que ele é brasileiro também. O Carlos, ele tá aqui há 22 anos. Ele é de São Paulo e eu sou de Joinville, Santa Catarina. Tu também é? Aí ele me apresentou a hotelaria, né? Aí ele me apresentou a hotelaria e eu gostei. Falei, olha, tá aí, né? Uma possibilidade que daí no, em hotel a gente tem aí contato com gente do mundo todo, né, Nath? A Sim, gente sim. tem contato com povos, cultura, comida é cultura, bebida é cultura, né? Sim. Então eu vi uma oportunidade de crescimento, de mudar realmente. E gostei do que vi, né? Pratiquei, estudei e trabalhei em hotel até 2019, né? No comecinho de 2019, eu decidi daí agregar, né? A ir junto com o meu marido para Lisboa Espera por Ti, né? Porque ele não estava dando conta sozinho e depois a gente não ganha muito bem também na hotelaria, né? Então aí eu e depois com o meu filho pequeno, né, eu tinha muita dificuldade de conciliar o horário e tudo mais. Aí eu falei, ah, quer saber? Então vamos embora, né? Aí eu fui para Lisboa Espera por Ti com meu marido e juntos a gente está aí levando os clientes, né, de toda não só brasileiros, né, mas a gente atende aí todos vários idiomas para conhecer o pequeno e belo Portugal. Então, Carla, a sua empresa então foi fundada pelo seu marido e depois que Foi. você entrou para trabalhar juntamente com ele. Vocês, então, Foi. ele fundou a empresa e depois você se juntou, largou a hotelaria e se dedicou somente à empresa de turismo, é isso? O meu marido, ele conheceu, o meu marido, ele trabalhou no Hits Four Seasons, né? E lá que ele conheceu o turismo, né? Tinha uma pessoa que fazia tour ali para os clientes, né? E daí, nas horas vagas dele, nos dias de folga, né? Ele conseguia fazer o tour por Portugal. Ele fazia também, né? Em horas vagas. E ele já fazia isso já há muito tempo, né? Então, assim, dia de folga ele fazia, sempre para ganhar um extra ele fazia tour viagens, né? Com van, com brasileiro, com estrangeiro, enfim, né? Por Portugal. Mas ele é da hotelaria, né? Ele foi diretor de área no Tivoli, ele foi diretor de área no Hits Four Seasons e tudo mais. Só que, assim, a pressão é demais, né, Nath? A hotelaria E é, né? a hotelaria é muita pressão, é muita cobrança, e a gente que é estrangeiro é igual você ser a sua mãe ser professora e você ser aluno dela, né? O pau come, Sim, né? Então, é mais difícil. aí a cobrança é muito maior, né? Você tem que se provar e provar para eles a todo momento que você é capaz. Então, teve uma hora assim que encheu o saco, né? A gente também tentou ir para o Brasil. Né? Não deu certo, a gente não conseguiu, como é que fala? Não conseguiu se adaptar, né? E Chegaram aí a aí gente para o Brasil, chegaram a voltar? chegamos aí pro Brasil, ficamos um tempo lá, a encomenda nasceu lá. Ah, seu bebê, Ele né? nasceu Seu lá. bebezinho, seu bebê de 5 anos. Ele nasceu lá, isso. Aí a gente veio porque não se adaptou, não adiantou. Não,
Já Não era deu certo. muitos anos já fora, Já. né? E às vezes Isso. é difícil se acostumar já com a rotina, já com Não aquele dá. jeitinho, né? De viver tão diferente. Não dá, não dá. Aí a Acho que gente falou, adaptar fica não, não, mais. pode ser. Não pode ser. Aí a gente voltou e já voltou só com turismo, entendeu? Aí a Ok, gente já abriu a ok. empresa, já comprou carro e já foi indo e a gente já tinha Ok. casa aqui também, então não foi difícil voltar. E quais foram os seus maiores desafios para empreender assim em Portugal? Eu sei que vocês começaram, já tinha uma experiência, já tinha uma bagagem, já tinha bastante tempo morando aqui, né? É, com certeza é diferente, porque quem chega, né, e vai empreender sem conhecer muito bem a cultura, né, e tudo mais, mas com certeza teve alguma dificuldade, alguma coisinha que de repente não saiu como planejado, ou alguma coisa burocrática que foi mais chata. Teve, assim, tem alguma coisa que você possa dizer de maior desafio, assim, para começar a empresa? Sim, em relação à burocracia de abertura de empresa, eu acho que não, nenhuma. Não. Né? Tanto para você abrir o seu negócio, quanto para você registrar os seus veículos, em relação ao turismo de Portugal, que a gente é Pegar cadastrado também, licença, tudo. pegar licença, eu não vi dificuldade. Obviamente, barato não é, né? Mas eu não vejo dificuldade assim, sabe? Qualquer pessoa que tiver vontade, né? Tem a facilidade e o apoio deles, né? E depois que você vai nas finanças, eles te dão toda a orientação. Você pode contratar um contabilista se você quiser se sentir mais seguro, né? E você tem todo um suporte assim muito acessível, sabe? O nosso contabilista, ele é um pai assim, porque a gente não entende nada de finanças, de IRS, de nada. Taxas, Então, eles IRS, cuidam de tudo. tudo. Da data que vence o seguro do carro, da data que vence o seguro do turismo de Portugal, eles mandam alerta. Então, assim, eu não vejo dificuldade nesse sentido de empreender. A dificuldade que eu vejo, ela é muito específica, né? Por exemplo, nós brasileiros temos preconceitos com clientes brasileiros. Normalmente, os clientes brasileiros não gostam de fazer tour com brasileiros, querem fazer com gente daqui, né? Quando a gente vai vender o nosso trabalho para um hotel, né, para fazer parceria, também tem uma barreira, entendeu? Até você entrar na confiança deles, você entrando na confiança deles, provando que você é capaz, que a sua frota é boa, que o seu trabalho é bom, que você é pontual, que você faz bem feito, aí tudo certo, né? Mas Então, o até você problema é chegar. mais para entrar. Chegar novo, ninguém te Até você conhece, chegar ali, mostrar. é muito difícil. E depois tem muita gente também nesse ramo, né, Nath? Tem muitas pessoas Muita trabalhando, então a concorrência. concorrência é muito grande. Então, se você não fizer o diferencial, você não souber ali dar o plus ali, sabe? Saber falar, saber chegar, dar o seu diferencial realmente, mostrar isso, é difícil mesmo, é bem complicado, entendeu? Claro. É mais Claro. ou E menos Carla, isso. quais são os principais? Vamos entrar, antes da gente falar um pouquinho sobre a situação atual da pandemia, né, e tudo mais, claro, a gente vai falar sobre isso. Vamos falar um pouquinho sobre o turismo. Normalmente, quais são os locais assim mais procurados pelos seus clientes? Quais são? Você faz Portugal inteiro, né? Vocês levam aí para conhecer o lugar que o cliente quiser. Mas quais são aqueles, vamos dizer, top 5, assim, que normalmente você mais leva o pessoal mais curte, mais gosta? Olha, ali no primeiro e segundo lugar, às vezes troca, né? Às vezes o primeiro vai para o segundo vai para o primeiro, fica ali. O roteiro de Fátima, né? E o roteiro de Sintra, né? Às vezes tem Lindo. semanas assim que a gente vai a semana toda para Sintra. E tem semanas que a gente vai a semana toda para Fátima, né? E quando eu falo só Sintra e Fátima, não é só um lugar, né? É um roteiro que a gente faz. Então, por exemplo, Fátima, normalmente a gente vai para o santuário, vai para a aldeia dos pastorinhos. Faz Batalha e Óbidos, né? Então são quatro lugares, né? Quatro destinos, né? Num dia de roteiro. Todos eles com pausa super boa, né? Nos lugares que a gente faz, né? Não é aquele circuito, né? Que você fica 15 minutos e vai embora, 15 minutos e vai embora. Não. A gente deixa o cliente bem à vontade. Aproveita à vontade. Isso. No roteiro de Sintra, né? O nosso roteiro, porque assim, eu não sei se você já foi para Sintra, né? Normalmente, agora não posso. Normalmente, né? As pessoas falam assim, ah, mas Sintra é o Palácio da Pena, é esse castelo, é aquele, não tem o que fazer. Tem, né? Então, assim, no nosso roteiro, a gente tem aí possibilidades de ver e entrar,
entrar pelo menos em dois palácios e passar na frente, né, e tirar foto, tudo, e na frente de cinco, né? E ninguém faz isso, né? E depois ainda a gente vai para o Cabo da Roca e termina em Cascais, né? Então, Bacana. Ó, que roteiro é top, hein? muito legal, é bem top. A gente tem um roteiro também aqui que não é o mais vendido, mas eu adoro fazer, que é o roteiro de Palmela. Né? A gente faz o Lindo Castelo de também. Palmela, Setúbal, aí a gente vai até o Parque Natural da Rábida, né? Ali nas praias. É difícil, E a Portugal é gente. tão lindo que você fala tudo. Ai, é realmente espetacular, espetacular. É que é É. difícil, tem que ficar aqui muito tempo para poder conhecer tudo. E Isso. mesmo assim não conhece. É pequeno, E mas tem muita termina coisa linda. muita. E terminamos ele no Cristo Rei, mas esse não é o mais vendido. O Não. top 1 e 2, que alterna, né? É Sintra e Fátima, o top 3 Ok. é Évora, né? Olha. Sempre Évora, a gente sempre é assim, é batata, sabe? É um, dois, três, um, dois, três, né? E também a gente gosta muito de ir, né? O Carlos, quando faz Évora, ele vai para os Cromelex. Cromelex. É, eu não vou para os Cromelex, eu tenho medo. Tem medo dos Cromelex ou do caminho? Eu tenho, mas o Carlos adora, né? Ele se Tem sente medo ali um dos Cromelex outlander. por quê? Que os Cromelex te Ai, fazem não de mal? sei. Ai, parece que aquilo assim vai cair uma pedra do além na minha cabeça e vai se instalar ali do nada. Aí, então, mas ele vai, né? Aí eu não faço, eu prefiro ficar mais tempo lá no, na prova de vinho, né? Que lá, já Ok. são 90 minutos, né? Sim, já Ah, são. lá na cartucha, já é muito Sim. tempo, né? Então, mas o Carlos faz cromalec. Aí, assim, cada um tem um jeito, né? Cada um tem uma Sim. forma de conduzir ali, mas os dois fazem. É, a paixão aí dos clientes por Portugal, né? Estamos nessa situação de pandemia. Brasileiros não entram em Portugal já o quê? Quase um ano, né? Quase Acho um que ano. quase um ano que fechou as fronteiras. Como que tá? O turismo mundial tá muito mal, a gente sabe. Deu assim uma. Pronto, quando tudo. Deu uma melhoradinha ali para o meio do ano, um pouquinho mais finalizando o ano. Pelo menos o turismo interno voltou assim consideravelmente. E agora fechou aí tudo de novo, né? Como que tá funcionando a sua empresa? Como que vocês estão lidando com esse problema? Como que vocês pretendem fazer? Quais são as perspectivas de futuro? Bom, Enfim. quando começou a pandemia, né? Quando começou, a gente achou que fosse 2 semanas, um mês, né? Então a gente se sentiu de férias. Aí depois a gente achou que no verão ia tudo normalizar, né? Eu até vendi, eu fiz venda para agosto, né? E setembro, e nada, né? Então a gente resolveu se reinventar, né? O meu marido, graças a Deus, ele tem aí uma cabeça muito boa em relação a isso, sabe? Ele conseguiu aí virar uma curva aí que eu nem imaginava para nós. E a gente está saindo assim, não financeiramente bem, assim, a gente conseguiu suprir, né, a necessidade de para se manter, né? Mas numa área que não tem nada a ver com turismo, né? Então, a nossa empresa está vivendo mesmo de empreender. Agora é a hora de empreender. Né? Então, eu estou fazendo contatos, né? Eu estou buscando mais agências para me conhecerem, fazendo live, eu estou me mostrando na internet e fazendo também um catálogo ali, manual mesmo, com cada um, né? Mostrando, vendendo, tentando mostrar o meu trabalho, para que quando isso volte, né? Quando o mercado volte de novo, as pessoas saibam que eu existo, né? Então, agora o momento é usar a palavra ipsis literis empreendedorismo, né? Porque trabalhar mesmo, a gente com o turismo, a gente não está Com trabalhando. turismo, não tem como. Não, não tem E como. Eu tentei. nessa pequena abertura que teve aí, vamos dizer, acho que uns 2, 3 meses, vocês conseguiram Foi. angariar nem que fosse o turismo interno, Nós os brasileiros que já moravam. Sim. tentamos. Nós tentamos. Mas o que aconteceu, pelo menos no meu caso, né? O que aconteceu foi assim. É, as pessoas, eu que eu senti, tá, Nath? Eu senti que as pessoas estavam com medo de gastar, Ok. né? Como o Elas futuro estavam com estava medo. Então, incerto, assim, não eu. sabia como tá aquela instabilidade financeira, o trabalho não Isso. sabia se continuava ou não. A gente fez, né? A gente fez campanha para ir para Fátima, a gente fez campanha para ir para Sintra, né? Com pessoas que nunca foram, que isso tem bastante gente que nunca foi, né? Então, mas assim, o que acontecia quando a gente recebia, né,
a chamada das pessoas. Ah, é tanto por pessoa, né? Aí a pessoa dizia, ih, não posso, né? Não é que era caro, né? Mas é que a pessoa ficava assim, será que vou, será que não vou, né? É o medo mesmo, entendeu? Sim. Então a gente A não insegurança. teve sucesso, mas eu tive colegas, né, que são parceiros aí de trabalho, que fizeram alguns, né, alguns roteiros, fizeram alguma coisa, mas nada assim muito significativo. Nosso trabalho aqui, Nath, ele não é tão caro quanto aos outros países, alguns países aí da Europa, né? Então é isso assim, eu obviamente quero que as pessoas viajem para cá, eu quero que as pessoas conheçam Portugal. Tem o trivial, sim, né? Não posso dizer que não. Fátima é trivial, vim para Lisboa e não ir para Sintra é um crime, né? Mas tem muita coisa que você Tem pode muita coisa. descobrir, né? Exatamente. Acho que É a esse é o mesma coisa, ponto. é. Évora é a maior cidade aí do Alentejo, né? Sim. Mas quantas preciosidades tem em volta de Évora, né? Muita, muita, muita. Muita O coisa. Alentejo é maravilhoso, sou suspeita, mas é Eu maravilhoso. adoro também, eu É adoro. maravilhoso. Sim. E aquela coisa, né? Tem muita gente que fala, ah, mas tem muita informação na internet, para que que eu vou contratar alguém, né? Tem ali, se eu procurar, top 5 para eu poder ir para Lisboa, eu vou encontrar. Mas é diferente, né? Os É nomes que você se diferente. encontra são aqueles locais, ok, mais visitados, aquela coisa muito mais rotineira. Mas quando você tem alguém que realmente entende a fundo daquele lugar, já visitou várias vezes, mora ali, né? Sabe exatamente cada cantinho é diferente. Você não vai ver um roteiro que todo mundo vê. Você até pode ir no mesmo lugar, mas você vai ter uma visão diferenciada, uma visão Diferente. de quem realmente conhece, né? Fora também o tempo que você vai economizar, né? O tempo que você vai Nossa, economizar para Bia. poder planejar tudo, fazer uma E tem muita pesquisa de gente que faz tudo. Eurotrip, né, Nath? Tem muita gente que não Sim, vem só para sim. Portugal, né? Aproveita que tá no Exatamente. bolo ali, vem para Portugal, vai para Londres, vai para França, né? Então, normalmente, essas pessoas ficam em média 5 dias, né, em cada Sim. país. Né? Então, se você tem alguém ali que sabe do, né, Exatamente. Ó, onde eu dos posso visitar? atalhos. Os locais, os melhores locais que eu posso visitar em 5 dias. Então, de repente, faz ali um roteirinho. De repente, algumas vilas, algumas cidades, né? Algumas aldeias que você. Que nem tá normalmente no mapa normal, né? Mas que é maravilhoso, que você vai ter uma experiência muito rica em conhecer, né? Então, uma pessoa que realmente conhece, faz toda a diferença no seu roteiro, é um dinheirinho, como a Carla falou, né? Bem mais barato do que você pagaria em outros países, porque normalmente Portugal, Espanha ali. Tem ali um custo um pouquinho mais baixo, né? Normal. Você vai ter um roteiro personalizado de acordo com a sua vontade, né? Com aquilo que você gosta, aquilo que você quer ver ali na sua mão, sem precisar perder tempo, sem precisar, né? Ir em fóruns ocultos para saber alguma coisa que seja diferente que ninguém te falou, né? Quando eu cheguei aqui, Nath, eu lembro que eu fui para Évora e eu fiquei numa pousada, que é a pousada São Manuel, São Manuel, uma coisa assim. Onde E nós fica essa falávamos pousada? português do Brasil, né? E as pessoas não entendiam, Sim, né? sim, E sim. hoje em dia, você vai lá para aquela aldeia que tem 1.000 pessoas, tem um brasileiro morando Tem, lá. sem dúvida. Eu sei, a gente pode ir para o fim do mundo, que o fim do mundo tem um brasileiro passa por lá ou mora lá. Não tem jeito, a gente Menina está do muito, muito céu, espalhado, né? O meu marido foi fazer um tour no comecinho de março, né, do ano passado. A pandemia já estava já feia na Espanha, aqui estava começando. Sim. E ele estava na Espanha, ele estava em Andaluzia. Aí ele foi para a Cidade Azul. E ele falou, Carla, não tinha ninguém na rua, ninguém, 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 ninguém. Eu fui num café, um brasileiro trabalhava lá. Ele ficou de cara, ele falou, Cabo, o que que você veio fazer aqui? Tudo bem que Entendi. é lindo, é Como que você foi bonito, parar tudo, aqui, né? mas como é que você achou essa cidade no mapa? Como é que você disse, eu quero viver na Cidade Azul, né? Como é que você achou assim? Ele falou, ah, eu fui conhecendo e gostou e ficou, né? Então, assim, Caramba. é incrível, essas coisas Sim. são bem bacanas. É verdade. Temos aqui bastante brasileiros aqui. E é bom a gente ouvir essas experiências, né? Porque é saber que não é fácil, né? Ser imigrante não é fácil. Por mais que você more 5, 10, 15, 20, 30 anos, você sempre vai ser brasileiro, você vai ser, sempre ser um estrangeiro, você sempre vai ser uma pessoa de fora, por mais experiente, por mais entrosado com a cultura, né? Você sempre vai ser um estrangeiro, né? Estrangeiro. No...
Não, É verdade. não tem jeito. Hoje em dia tem essa palavra nova, expatriado, né? Ah, eu sou expatriado. Expatriado. Expatriado que nada, vamos ser raiz mesmo, né? É imigrante mesmo que rala, né? Às vezes as Acabou com a minha pessoas acham teoria. que a gente chega aqui em Portugal e tem uma árvore de dinheiro dentro de casa, né? Ai, nossa, ela vive passeando, né? Ai, quem vê a vida não é só o que a gente vê na internet, né? Não é de agora e sempre foi assim, né? É Mas não verdade. é fácil, mas é gostoso. A gente gosta de sofrer. Sofrência. É, hoje em dia mudou o foco também de imigrar, né, Nath? Hoje em dia não se imigra mais como antigamente, né? É, para trabalhar e ganhar dinheiro para comprar um posto de gasolina no Brasil, né? Você lembra dessa? Eu sou da Comprar um época posto. disso. É, comprar um posto de gasolina, fazer kitnet, enfim, né? Hoje em dia as pessoas imigram por qualidade de vida mesmo, né? Então, quando alguém vem para cá, eu já falo, ó, você não vai ganhar dinheiro, né? Eu sou muito odiada, sabe, por algumas pessoas, assim, que as pessoas veem a gente na internet, né, comprando coisa boa, né? E a gente fala que a gente foi num lugar, que a gente foi no outro. E as pessoas falam, nossa, também quero, né? Mas é aquilo, né? As pessoas querem aquilo que tu tem, mas não quer fazer aquilo que tu faz para ter aquilo que tu tem, né? Exatamente. Tudo tem um back, né? Tudo tem um por trás. Às vezes as pessoas olham só o da frente, não, eu quero aquilo, mas você está disposto a fazer tudo que eu fiz para você ter tudo isso que eu tenho, né? Isso. É, Sim. já teve gente já que veio para cá, a gente conseguiu emprego, né, em hotel também, em restaurante de nome, né, aqui, e daí a gente ajudou, né, a pessoa a estudar, né, falou, olha, sobre comida, sobre bebida, porque tu sabe, né, Nath, que é cultura, né? Comida e bebida é cultura, Claro. não é só encher barriga, né? Claro. E daí a pessoa falava assim, chegou para nós e falou assim, olha, eu sou psicóloga, eu não quero isso para minha vida, né? E não entende que aqui, né, para você ser um garçom, para você ser uma garçonete, tem que ter um know-how de conhecimento, né? Tem que Sim. ter uma base, tem que estudar, senão você não vai ficar ali, né? Vai Sim. vir outro e vai te engolir, vai te mandar embora, né? Enfim. E a Sim. pessoa não Sim, eu acho que entende isso. Portugal acho que é um país muito assim, né? É, tem muita gente estudada, é muito normal ver jovens com mestrado e tão recepção de hotel e tão servindo mesas e tal. Não que seja ruim nem nada disso, mas assim, a maioria das pessoas que estão no mercado de trabalho hoje, que são jovens, né, tem um conhecimento, tem uma vivência, tem uma segunda, uma terceira língua. Hoje você não é um garçom em um restaurante se você não tiver pelo menos o inglês e o espanhol. Não É tem como. Não tem como verdade. você ser recepcionista de um hotel se você Não não tem. tem línguas, né? Não tem, é verdade. E atualmente o mercado ainda está mudando mais. Você tem que ter pelo menos uma graduação. Antigamente, se você tivesse só o 12º, você até conseguia. E hoje em dia, para você trabalhar, que seja no balcão de uma loja, você vai estar concorrendo com pessoas com graduação e pessoas com mestrado. Né? Então, Portugal realmente não é um país para você ficar rico, é um país onde você Não. trabalha duro, onde empreender não é É, fácil, não é né? A fácil. Carla tem para dizer. Carla, você está rica sendo empreendedora, Carla? Ah, A eu pessoa tô, enriquece. nossa senhora, meu guarda-roupa é cheio de Louis Vuitton, eu tenho três carros na garagem, eu ando de transporte público porque eu quero. Mas Não, tô Portugal brincando. dá assim, Não é fácil. muitas possibilidades para você trabalhar, para você ser autônomo, mas é ralar, é trabalhar duro, dá para Não você é ter uma 8 vida horas por confortável. dia, né? Não. Quem Sim, quer sim. trabalhar 8 horas por dia de segunda a sexta pode ficar onde tá, que aqui não é assim, não. Dá para você ter uma vida confortável, dá para você, né, minimamente ter segurança, né? Eu acho que a maioria dos brasileiros hoje em dia, se não 100%, mas sei lá, grande maioria vem para Portugal em busca de segurança, em busca de qualidade de vida, né? Muitos querem montar uma família, querem ter filhos e querem criar pronto, uma cultura que tenha mais qualidade de vida, né? Que tenha uma escola de qualidade pública, que tenha um serviço. Ok, há controvérsias isso, né, em relação à saúde, não é a melhor saúde aqui em Portugal, mas é uma saúde ok, né? Comparado a alguns outros Comparada países, nossa. é uma saúde ok, você tem aí um acesso a uma boa saúde. Não é excelente, mas é uma boa saúde, né? Enfim, eu acho que é isso, né? É, Portugal. eu não pago aqui plano de saúde, né? Eu só pago o plano dentário, né?
Mas plano de saúde nunca paguei, nunca precisei. Obviamente, né? Para nós brasileiros aqui se torna bom, Nath, porque a gente sempre tem o um comparativo de onde a gente veio, né? Então, Sim. é bom, né? Eu precisei de um especialista. Eu fui, acho que, uns 6 meses esperando a consulta e 1 ano para esperar a cirurgia, né? Então, assim, para eles aqui é uma demora surreal, né? É. Mas se eu tivesse lá no Brasil, provavelmente seria muito mais, né? Então, Sim, para mim, tá para o ok. público, sim. É. Né? Para o meu filho, graças a Deus, a gente não precisa de hospital, né? Temos saúde ok. Mas quando eu precisei para ele também, nunca tive problema. Agora, claro, para dentista, eu já acho que é muito caro e também eu acho que é melhor pagar, né? Mas é a única coisa, assim, do Sim, resto. então, mas mesmo assim, tem a questão da espera, né? Mas de repente uma pessoa que já tenha, de repente, algum problema de saúde, uma coisa que precisa ver médico, né, mais frequentemente. Também tem hoje em dia planos assim do próprio banco, que você paga, sei lá, 1 euro por dia, você paga alguns cêntimos por dia. Então, no final do mês, paga 30, 30 e pouco, você consegue ter aí um desconto. Normalmente não é 100%, mas é um desconto, dependendo do plano que você pagasse, 20%, 30%, 40%, 50%, 60% de desconto aí nas consultas. Então, pronto, tem alternativas que não são tão caras quanto planos assim de 600, 700, que às vezes eu ouço falar no Brasil que eu falo, meu Deus, o salário mínimo é 1.000, se eu pago um plano de 600, como que eu vivo, né? Mas pronto, assim, como em tudo na vida tem o seu lado bom e o seu lado ruim, né? Não é fácil ser imigrante, Não. é muito dolorido, principalmente quando você vai sozinho, quando não tem família, né? Pronto, é uma vida parcialmente, né, solitária, principalmente no início, quando você não conhece muita gente. Mas se é o seu sonho, se é a sua vontade, né, se você está disposta a passar por tudo aquilo que um imigrante passa, né, vale a pena. Eu, pelo menos, amo Portugal, com seus erros, com seus acertos, com seus defeitos, com suas qualidades, né. Eu sei respeitar isso também. Eu acho que o principal também é respeitar a cultura. Tem muita coisa diferente, sim. Mas se você se propôs a viver aqui, né, a ter uma experiência aqui, é para você realmente emergir, né, que você tenha que fazer tudo, ser exatamente igual, mas pelo menos respeitar, né, saber que, pronto, eles são assim, eles fazem isso, eles gostam daquilo, e tentar minimamente se adaptar para poder ter uma vida tranquila, né, que não adianta a gente querer impor a nossa vontade, sendo que a gente que está na cultura do outro, né, eu acho que essa é a principal lição da gente que mora aqui já há um tempinho, né. Exatamente. Quanto mais a gente praticar o desapego também, né, em relação a muita coisa, né, e internalizar a cultura da onde você está, independente se é Portugal, se é Itália, se é Londres, se é Estados Unidos, mais fácil é de você encarar viver longe, né? Claro. Mais fácil é, menos dolorido fica, né? É Então, verdade. não adianta falar que a música do Brasil é melhor, que a comida do Brasil é melhor, né? Se você não dá a oportunidade de conhecer né, o lugar, a cultura de onde você está inserido naquele momento, né? Então, se tu Claro. acha que tudo no teu é melhor, então vai para lá, né? Exatamente. Aqui em Portugal também é um pouquinho mais fácil, eu acho, em relação a outros países. Que aqui também a gente tem muito acesso à cultura brasileira, né? Pelo fato de ter muito brasileiro, pelo fato de termos países irmãos. Então, assim, é muito fácil você encontrar uma comida brasileira, os produtos brasileiros, você ouvir música brasileira. Todos os dias que eu ligo o rádio aqui, não ligo todos os dias, mas sempre que eu ligo o rádio, tá cantando pelo menos uma música brasileira. Então, aqui a gente tem muito acesso à cultura brasileira, né? E isso, por um lado, é bom e por um lado também é ruim, porque se a gente veio para um outro país, a gente também tem que experimentar um pouco da cultura do outro e também não tá só naquele grupinho, né, de só de brasileiros, né, de estar ali só consumindo o que é brasileiro, não se dá chance também de experimentar. Tem tanta coisa Não boa, pode tanta coisa ser. diferente, né, para conhecer que vale a pena. Exatamente. Preconceito também é uma coisa muito boa a gente falar, né? Existe, né? Tem uma coisa que esses dias eu estava conversando com uma menina, né? Eu falei assim, olha, a gente tem que voltar lá para a aula de português, né? Para interpretação de texto, né? E ver o que que você leu, o que que você ouviu, né? Se você ouviu ou leu que a pessoa nunca sofreu preconceito, nunca sofreu xenofobia, né? Ou se não existe. São duas coisas totalmente diferentes, né? Existe, sim. A gente passou agora por uma situação bem delicada. Não sei se você chegou aí no Fiz um vídeo no seu meu ouvido. canal, inclusive, que deu muita Então, polêmica. né? Sim. Então, assim, mulher brasileira é complicado, né? A gente tem vários títulos aí, né? Sim. E eu já fui testemunha, eu já fui Vítima. vítima, né? De assédio por conta de ser brasileira, enfim.
já fui sofrer preconceito de xenofobia, isso constantemente. Então, assim, não é mimimi, não é mania de perseguição. Tem gente que fala, ah, é mania de perseguição, nossa, então não posso falar nada. Não, não é. Ou você passou ou você não passou, e acabou, Sim, eu entendeu? acho muito interessante você falar, Carla, que justamente eu subi esse vídeo no meu canal, né? E eu sempre quando eu subo vídeo falando sobre esse tipo de assunto, né? Sou sempre muito atacada. Eu evito muito tocar em assuntos muito polêmicos, mas tem momentos que tem que ser falado, Tem que ser né? falado. Principalmente porque eu sou uma brasileira, eu sou mulher e eu vivo na pele, e eu não vou me calar diante de coisas que eu vejo Não pode. que não são corretas, né? E Uhum. a maioria dos comentários, até fechei os comentários do canal, porque Eu aquilo estava me vi. fazendo muito mal. Eu vi que você E desativou. os comentários eram basicamente: só tinha uma mulher portuguesa, o resto era tudo homem, não sei se tinha brasileiro ou português, alguns portugueses, se calhar também alguns brasileiros, mas basicamente diminuindo uma causa que eles não têm voz para falar, né? Tipo, Não. ah, é muito mimimi. Mas os brasileiros também falam que portugueses são burros, mas. Você vai comparar uma atitude errada de um grupo de brasileiros que faz esse tipo de brincadeira horrível, que eu abomino também, com uma situação, né, parecida, que eu nem acho parecida, mas pronto, um erro com outro erro, a gente não justifica um erro com outro erro. A gente tem que saber ver a situação por fora, não pela nacionalidade, não pelo sexo, mas isso que aconteceu, tá certo ou tá errado, né? Então, o que eu vejo é que muitos portugueses, quando a gente fala sobre esse assunto, só sabem atacar, mas. Vocês brasileiros são assim, assim, assado. Vocês brasileiros fazem isso, assim, assado. Ok, alguns podem fazer, mas isso te dá permissão de fazer também, né? E quando você faz um tipo de brincadeira, você está atacando pessoas que vivem no dia a dia e que podem sofrer algum tipo de retaliação depois de olhares, de atitudes. Já deixei de ser contratada em vários trabalhos porque eu era uma mulher brasileira e eu tenho certeza que foi por isso, né? Enfim. É um assunto polêmico, né? Mas porém verdadeiro e só quem vive na pele sabe, né? Então por isso que a gente Exatamente, tem que saber como a gente brinca com as coisas. Nem tudo é para ser brincado, nem tudo é para ser não, levado como humor, não, não né? pode ser, não pode Enfim. ser, né? Eu já fui, eu trabalhei num bar de um hotel 5 estrelas, né? E com o tempo eu aprendi, e assim, quando você é simpática, né, a pessoa vai na tua, né? Ela vai na tua até que a gente cai na besteira de falar, sou brasileira, né? Aí muda tudo, né? A expressão, tudo. I'm from Brazil. Ai, daí lascou. Aí não dá, não dá. Aí a Dá, pessoa parece já que leva para você dá aquele lado. liberdade por uma coisa que você nunca deu, né? Parece que abre ali Exato. um opa, né? É. E esse episódio, né, que aconteceu aqui, até foi na televisão, né, que aconteceu. Eu vi o episódio depois que aconteceu. Eu não assisto TV, né? Mas eu fui Sim, ver nem o que eu que era para eu poder ter também. minha opinião, né? Eu achei assim que o tema não deveria ter sido abordado. Né? E acabou. Não deveria Mau ter sido gosto. aquele. Foi de mau gosto, né? Sim. E assim, se for olhar o texto, né? Em nenhum momento, a 90% do texto não teve preconceito, não teve nada de demais assim, né? Se for analisar friamente, né? Foi a frase ali final de uma personagem que matou. Sim. Não, e não, eu acho que em termos de texto foi isso, mas a personagem já se apresentou. Com o estereótipo, é uma mulher alta, Já, já. bonita, magra, peituda, sensual. Você não precisava nem abrir a boca. Tipo, ali Não, é o não. pronto, é o stamp, né? É o selo de que aquilo ali é a brasileira, né? E só faltava ser mulata. Se fosse mulata, então aí sim era, né? Porque tem É que um sambar no estereótipo tambor vem da também, né? tambor. Isso eu vi. Então, assim, colocou Ai, tem que rir tudo, para não tudo. chorar. Enfim. Mas é isso, gente. É aquela questão, é saber lidar, né? Independente se é Portugal, isso também, isso não acontece, né? Não é específico de Portugal de maneira nenhuma. Você vai encontrar preconceito também em outros lugares, com outras pessoas, né? Nós brasileiros também temos muito preconceito, infinitos preconceitos, mas somos pessoas, né? Pensantes, então, independente se o meu amigo faz ou deixa de fazer, eu tenho que agir conforme eu acho. Né, que é o correto. Então, se uma pessoa, seja brasileira, seja americana, seja o que for, fizer um tipo de atitude que eu não concorde, independente, né, de quem seja ela, de qual nacionalidade ela é, eu não posso concordar, né? Então, nesse caso, como aconteceu em Portugal, uma situação falando sobre uma brasileira, né, uma mulher brasileira, a gente tem a liberdade aí de comentar, acho eu, né?
Sim. Enfim. Nós sim, entendeu? Não, mas Carla, olha, assim. acho que já temos aqui mais de 1 hora de conteúdo gravado. Se calhar a gente tem que Tadinha dela, fazer aí coitada. uma outra conversinha, né, para a próxima vez, desse vídeo não ficar muito É. grande, mas eu agradeço muito, Quando muito, tu muito a sua quiser. participação. Quando tu É, tenho certeza quiser. que o pessoal adorou te conhecer, conhecer um pouco a sua história. É, se você quiser deixar aí o seu Instagram, o seu e-mail, como que o pessoal pode te encontrar, depois quando as fronteiras abrirem, se quiserem fazer um passeio com você, como que eles te Sim. encontram? É, no Instagram, Facebook, Lisboa Espera por Ti Tours. É, no YouTube também, Lisboa Espera por Ti Tours. E o site é lisboaesperaportitours.com. É, a Ok. gente está aí nessas plataformas, tá? É, Inácio, eu queria te agradecer. Obrigada, Beijinho. viu, pelo carinho. Obrigada mesmo. Imagina.